falou tudo de vocês para me ajudar tudo a hora de oração ou para poder Deus fazer milagre na minha vida, para poder trazer minha família. Eu estou feliz para tudo. Quando você está olhando para mim, Deus vai devolver seu negócio. Amém. Antes de eu louvar a Deus, eu vou ler uma passagem do Bíblia. Eu gosto muito. Não, eu, Cristo, capítulo 12, verso 1, 3. Portanto, nós também, pois que estamos olhando de uma tão grande nuvem deste testemunho, deixemos todo embaração, o pecado que tão de perto os rodeia, e curamos com paciência, corremos com paciência a carreira que tu está proposta. Olhando para Jesus, autor e consumador da fé, a qual pelo gozo que lhe estava proposto, suportou a cruz, desprezando e apronta e assentou-se a destra do trono de Deus. Considerar, pois, aquele que suporta contraição dos pecados contra si mesmo, para que não enfraqueçai de falecendo a vossos amigos. Eu sou uma palavra desse. Correu com paciência. Quando você está correndo com paciência, você não vai cansar. Tem certeza que vai chegar uma dia certa. Amém.